Oi, gente! Mais um vlog no ar, mais um diário da dieta pra vocês. E desde já eu quero aqui agradecer a vocês pela interação, pelo engajamento no primeiro diário da dieta. Eu vou deixar o link aqui nos cards pra quem ainda não assistiu. Lá eu explico melhor o que me motivou a melhorar minha alimentação, por que eu tô fazendo a dieta, enfim. Eu recomendo esse vídeo pra vocês porque ele tá bem detalhadinho. Mas, enfim, eu fiquei muito feliz com o feedback de vocês, né? De ver que esse tipo de vídeo motiva e inspira vocês. Então, no primeiro episódio, eu mostrei, se não me engano, uma semana e meia por aí, e depois eu parei de gravar, porque ia ficar muito longo, ia ficar quase que um filme. Aí eu falei, não, pera, vou pausar e depois eu continuo. Só que aí, o que aconteceu, gente? Emendou final de semana com feriado, aquela coisa toda, e aí eu tentei equilibrar, mas eu não segui a dieta à risca, então acabou que isso me desmotivou também a gravar pra vocês. E aí eu também fiz uns exames pra ver como que tava a insulina, vitaminas, tudo mais, e acabou que eu fiquei esperando, assim, pra ver esse resultado, pra ver se ia precisar mudar alguma coisa, né, na minha alimentação, se ia precisar mudar alguma coisa na dieta, mas não. Mas enfim, passou tudo isso e eu decidi voltar, assim, à risca pra dieta, né? Recomeçar. Como eu falei com vocês, eu não extrapolei nada demais, eu tava equilibrando, mas agora eu vou ficar mais firme, sabe? E é isso, hoje é quarta-feira. Na quinta ou na sexta da semana que vem, não sei ao certo, eu vou voltar na Daisy pra gente ver se já teve algum resultado, como que tá sendo, se vai precisar mudar alguma coisa, né? Vou passar a minha experiência pra ela de como que tá sendo essa dieta. E é isso. A Daisy é a minha nutricionista, né? Pra quem não sabe, pra quem não assistiu o outro ainda. E eu vou deixar o link do Instagram dela aqui na descrição. Ela dá muita dica legal, assim. Ela tem muito conteúdo bacana e que realmente pode ajudar muito vocês. Mas é isso. Hoje, quarta-feira de manhã, eu acordei com fome. Então, eu tomei um café sem açúcar, né? Com MCT. E tostei dois pedaços de queijo mussarela na frigideira. E ficou uma delícia. Daí, tomei o café. E agora, eu vou compartilhar com vocês o meu almoço. Então, vamos lá pro almocinho de hoje, né? Coloquei um pouquinho de arroz, que eu posso colocar um pouquinho, né? Tem lá na dieta uma concha só de arroz. Coloquei bastante farofinha de couve com banana, que minha mãe fez. Eu amo essa farofinha. Carne, caprichei bastante aí também. É isso, partiu almoçar. Lanche da tarde, não é um bolo de chocolate com açúcar, com farinha de trigo. É um bolo de chocolate super saudável, minha irmã que fez. Ela fez ontem, daí ele tava na geladeira, então tá bem geladinho, assim, com a textura mais firme. E ele é super fit, só vai coisa mais saudável mesmo, e tem a receita dele nos destaques da minha irmã. Aí eu preparei aqui um chazinho mate com canela, pra eu tomar depois de comer o bolo. É isso, o lanchinho de hoje. Bom dia, gente! Olha só, deixa eu falar pra vocês. Ontem eu fui lá jantar no Gabriel e não comi pão. Sério, gente, foi difícil porque deu muita vontade. Nossa, deu muita vontade. Eu amo um pão de sal. E um pão de sal com uma carne, uma saladinha, assim, ketchup, maionese, não tem coisa melhor, né? Nossa, me deu muita vontade. Mas eu não comi. Fiquei firme ali. Comi somente a carne, a saladinha. E a gente fritou um ovo também. E foi isso. Me mantive firme, deu tudo certo. E aí, hoje de manhã, o que que aconteceu? Não acordei com fome. Eu tomei simplesmente um café com MCT, nem filmei pra vocês, porque foi só isso mesmo. E tô de boa até agora, já tá quase na hora do almoço. Então a janta de ontem me deu bastante saciedade, o café com MCT também, né, dá saciedade. E não senti mais fome, e foi isso. Agora eu vou almoçar. Minha mãe tá fazendo uma feijoada. Nossa, o cheirinho tá maravilhoso. Ah, e aí ontem, né, eu acordei com fome e comi aquelas duas fatias de queijo. E o que que eu tinha comido anteontem, né, à noite, no jantar? Eu tinha comido alguns petiscos, petisco, salaminho, queijo, mas também comi uns pãezinhos, né? Umas torradas com pasta de berinjela. Então, por isso que eu acordei ontem com mais fome. E é incrível como vira um ciclo, né? A gente come um carboidrato e aí vai sentindo mais fome, quer mais carboidrato, mais comida, sabe? E aí a gente não consegue controlar. Incrível, assim, como ontem eu consegui ser firme na dieta. E aí hoje de manhã também não senti fome. E é isso, como é bom, né? Quando a gente consegue. Ah, e tô bebendo bastante água. Tô tentando tomar mais água. Pra mim é difícil, eu sempre esqueço de beber água. Mas tô conseguindo. Uau, que prato bonito, né, gente? Ó, o que que eu fiz? Eu coloquei pouquinho arroz. Fui naquela... uma concha, não deu nem uma concha direito. Coloquei bem pouquinho aqui. Aí coloquei o feijão. Peguei bastante carne. Fui nas carnes que eu mais gosto, que geralmente é a linguicinha, assim. Peguei uns pedacinhos da costelinha também. Coloquei couve. Minha mãe fritou um ovo também pra mim, pra ter uma proteína a mais, né? Então é isso. Pratinho bem caprichado, né, gente? Partiu comer, que agora já deu fome. Senti o cheiro aqui e deu uma fome. E depois, a sobremesinha, né? O chocolate 70% e café sem açúcar.
lanche de hoje foi uma crepioca basicona, vai ovo, tapioca e queijo mussarela. E aí eu coloquei por cima uma geleia da Fiber Mais, que ajuda no funcionamento do intestino. Ela é uma delícia, super leve e ajuda, né, a gente. Aí eu fiz essa receitinha, continuo bebendo muita água e eu acho que agora eu consigo ficar de boa até a hora do jantar. Hora do jantar, a mesma coisa do almoço, só que eu não coloquei arroz. Coloquei só o feijão, né, a feijoada, carne. Vou até comer de colher, porque tá tipo um caldinho de feijão. Gente, essa feijoada ficou tão boa, mas tão boa, que dá pra comer sem o arroz tranquilo. Então vou fazer assim agora à noite. Docinho fit que minha mãe fez hoje, tô comendo ele aqui de sobremesa. Aqui no caso é creme de leite, aqui é o doce. É um doce de banana com cacau e xilitol. Só isso, mistura tudo no fogo e fica uma delícia. Oi, gente, já é sábado, mas antes da gente pular de fato pro sábado, eu vou falar pra vocês um resumo do que foi a sexta-feira. Bom, de manhã eu nem filmei porque eu não comi nada, eu não fiquei com fome, então, novamente, só tomei o café com o MCT e beleza. Fiz uma corrida, eu e minha irmã corremos, foi ótimo. Na hora do almoço, eu comi o peixe com purê de batata e salada, tava uma delícia. Eu comi bastante peixe. À tarde, o lanche foi aquele iogurte, né, como vocês viram. Coloquei banana, eu sempre gosto de colocar uma fruta pra dar um sabor a mais, porque o iogurte ele é bem, assim, natural, assim, não tem docinho, não tem nada. Então eu gosto de colocar uma fruta e aquela granola low carb. Coloquei também a geleinha de ameixa da Fiber Mais, que é uma delícia. Misturei tudo e ficou perfeito. À noite, né? Sextou, gente. Eu fiz aqui em casa um macarrão com molho branco e queijo provolone, tava uma delícia. Aí eu comi, né? Comi mesmo. Aí o Gabriel, gente, ele trouxe uma caixinha de bis. Eu comi só vocês têm noção do que é isso? Comer um bis. Bis é um negócio que não dá pra você comer só um. Mas eu comi só um. E fiquei de boa, não comi mais. E foi isso. O Gabriel comeu a caixinha quase inteira e eu fiquei só em um bis. Então, claro, né? À noite eu furei a dieta. Mas é isso, sabadou. E agora, bora de fato pro sábado. Café da manhã desse sábado. Peguei aqui requeijão. Ó, desse requeijão assim de pedaço. Coloquei uns dois pedaços mais ou menos e levei no micro-ondas. E ele dá uma derretida assim, fica delicioso. Aqui temos o café sem açúcar com MCT. E é isso. Gente, como vocês viram, almocei lá no Gabriel, não coloquei arroz, só frango e maionese com legumes. E agora eu estou aqui, isso que não é da minha dieta, gente. Não é um whey, não é um shake saudável, não. Eu ganhei da Alpino o novo Alpino em pó, no meio dessa semana. Aí eu fiquei com muita vontade de experimentar, só que eu falei, não vou furar a dieta assim do nada no meio da semana. Vou aguardar chegar no sábado ou no domingo e aí eu tomo. Aí eu aproveitei agora que eu tô bem cansadinha, a gente acabou de fazer uma faxina lá no apartamento pra furar a dieta com esse negócio que eu queria experimentar. Muito, então. Ah, eu coloquei aqui duas colheres do Alpino em pó, leite, gelo e café sem açúcar. Segundou, e deixa eu dar um resumo do final de semana. Eu acabei esquecendo de gravar em alguns momentos, porque eu tava mais off, em outros eu tava gravando vlog, daí eu esqueci de gravar aqui, enfim. Mas o que eu quero dizer pra vocês é que eu consegui manter o equilíbrio em algumas refeições. Eu comi sobremesa, sim, em alguns momentos, comi doce, mas eu tentei não exagerar, então eu fui bem controlada, assim. Por exemplo, ontem à noite a gente comeu frango assado, daí eu não coloquei o arroz, né? Comi só o frango. Então era nesses momentos que eu ia tentando equilibrar, e na hora das sobremesas eu reduzia, né? Não exagerava igual eu tava exagerando antes. Basicamente, assim foi o final de semana. E agora, né, vamos pras refeições dessa segunda. Tomei café com MCT, não fiquei com fome, então foi isso. E agora vamos pro almoço. Almocinho dessa segunda, só um pouquinho de arroz aqui, bastante salada, 4 pelotinhas. Nossa, eu amo pelotinha, gente. Na cidade de vocês, vocês falam pelota ou almôndega? Aqui é pelota, me conta aqui nos comentários. E um ovo frito com a gema mole. Eu amo a geminha assim mais mole. Me conta aí nos comentários também se vocês preferem a gema mais durinha ou assim, ó,
mais molinha. E agora já tá tardezinha, assim, na verdade já tá de noite, umas 6:30. E eu não lanchei nada. Eu só comi, quando era mais ou menos umas 4 horas, uma paçoquinha diet. Porque eu não tava com tanta fome assim. Mas a gente foi tirar umas fotos na rua. Eu falei, vou comer essa paçoquinha aqui pra eu não ficar com fome enquanto a gente for fazer as fotos. Daí eu comi a paçoquinha, tipo, me segurou até agora, sabe? Então eu vou aproveitar pra já jantar mesmo, né? Nem lanchei, assim, praticamente. Sabe o que eu vou fazer? Vou fazer uma coisa que eu amo. Vou aproveitar que começou a chover. Vocês acreditam? Está chovendo. Tinha muito tempo que não chovia, né? Agora que tá chegando a chuva de novo. E aí eu vou aproveitar que tá esse climinha e vou tomar um vinho, comer salaminho, queijo e pelota. Igual almoço. Bom almoço. Diário da dieta. Hoje de manhã tomei o café, aí depois me deu fome. Aí eu comi um pouco de requeijão caseiro derretido no micro-ondas. E agora na hora do almoço eu comi uma marmitinha. A gente pediu marmita por aqui. Daí tinha carne, arroz, feijão, salada, legumes. E agora de sobremesa eu estou tomando este açaí sem açúcar. Ele tem adoçante, aí eu coloquei leite ninho. E é isso, é uma delícia. E aqui em casa a gente gosta bastante. Gente, hoje, depois do almoço, né, depois daquela hora que eu tomei açaí, eu só tomei um café à tarde com MCT e não comi nada. Eu não senti fome, hora nenhuma, assim, e só fui comer de novo agora à noite, na hora da janta. Minha mãe fez esse escondidinho aí de carne maravilhoso, carne seca com mandioca. Nossa, tava muito bom. Comi bastante, viu? Compensei aí o que eu não comi durante a tarde. Mas, enfim, é isso. Eu nem senti fome, assim, à tarde, então nem lanchei nada de demais. Quarta-feira, bom dia. Um dia bem nublado por aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ontem choveu por aqui, começaram as chuvas aí. E como vocês viram, eu fiz uma receitinha aí pro café da manhã. Eu fiz uma crepioca com bastante queijo. E eu não tava com tanta fome assim, mas eu decidi lanchar porque daqui a pouco eu tenho que resolver umas coisas na rua. E aí quando eu saio assim, sem comer nada, só com jejum, eu costumo ficar com fome, entendeu? Eu não sei explicar, mas é porque assim, pra mim, fazer o jejum quando eu tô trabalhando em casa, home office, sem fazer nenhum esforço físico, sem andar, por exemplo, na rua, eu fico de boa. Mas se eu tiver que sair e ou fazer alguma outra atividade mais pesada, eu tendo a sentir fome. Então eu fiz um lanche bem caprichado, que é bem saudável também. Fica aí a dica de café da manhã pra vocês. Cheguei em casa, resolvemos as coisas na rua. Agora vou almoçar. Feijão tropeiro, carne de porco, e é isso aí. Olhem só que lanche bonito. Coloquei aqui o iogurte natural, que vocês já sabem. Misturei um pouco da geleia de Fiber Mais. Gente, eu vou tacando Fiber Mais em tudo. Assim, em tudo não, né? Nas refeições que dá certo e que esteja ali dentro da quantidade que é indicada por dia. E aí eu adicionei granola low carb e 3 morangos. E ficou assim, delícia. Hora da jantinha. Temos aqui escondidinho de carne de ontem. Aí eu esquentei no micro-ondas com um pedacinho da carne de hoje no almoço. E coloquei aqui alface. Oi, diário da dieta. Seguinte, hoje é quinta-feira. De manhã eu tomei o café, almocei. E agora são 1:20 e eu já tô com fome. Na verdade, eu tô com vontade de comer alguma coisa. Ai, gente, mas é porque eu tô de TPM essa semana. Então, tá sendo muito difícil, de verdade, essa semana. Eu fico com muita vontade de furar, mas tô firme, tá dando certo. Amanhã é o meu retorno na Daisy. Então, eu vou compartilhar tudo com vocês. Tudo que consegui melhorar ou não, né? Mas acho que sim. E eu estou aqui de roupão e touquinha, porque eu tô fazendo hidratação e resolvi vir aqui conversar com vocês. Aí, como eu tô com uma vontade, assim, de comer alguma coisa, vontade doce, nossa, muita vontade doce, gente. Acho que é por causa da TPM, né, como eu falei. Aí, tem uma padaria aqui, o Nike, tem um bolo de chocolate, de abobrinha, e ele é, enfim, todo saudável, todo low carb, o bolo, não tem açúcar, não tem nada, mas ele é maravilhoso. Se você comer e não souber que ele é saudável, assim, você nem imagina, sabe? Ele é muito bom. Aí, minha mãe vai comprar e nós vamos comer daqui a pouco. Yeah.
Gente, resumo de ontem e hoje, né? Ontem, depois daquela parte do bolo de chocolate, eu fiz uma crepioca de queijo, né? Aquela crepioca de sempre. Eu fiz porque me bateu uma fome, né? Só o bolo sozinho, assim, não deu pro meu lanche. E aí, depois eu fiz uma crepioca. No jantar, como vocês viram, eu comi filezinho de peixe frito com umas batatinhas. Batatinha frita, comi, não vou negar. E aí, hoje de manhã, só o café. Na hora do almoço, eu comi o peixe novamente, que tinha sobrado de ontem, né? A gente esquentou no forno de novo e eu comi. E agora chegou o momento do retorno, né? Lá na Daisy. Eu tô indo lá agora e vou contar tudo pra vocês, se teve alguma diferença, o que que eu melhorei, o que que ainda precisa melhorar. Enfim, bora lá. Então, pessoal, a Ana chegou aqui, ela tava um pouquinho acima, percentual de 25%. E ela já treinava, então faltava só melhorar a dieta dela mesmo. Então a gente fez uma low carb com algumas estratégias, ela comia arroz, feijão e alguns carboidratos, como frutas, raízes, crepioca, só que em horários estratégicos. Hoje ela voltou com 4,5% a menos, então ela perdeu bastante gordura. A estratégia agora é manter o carboidrato e fazer um dia na semana uma low carb mais puxada, quase que cetogênica, quando você quase zera o carboidrato, e continuar com treino de força. A Ana tá de parabéns, ela seguiu certinho, mas agora a gente vai fazer uma estratégia para ela ganhar um pouquinho de massa e continuar secando a barriguinha. Foi esse o nosso segundo diário da dieta. Fiquei bem feliz aí com os resultados, agora é continuar. E provavelmente eu não vou gravar mais diários da dieta, mas eu quero mostrar mais pra vocês da minha alimentação em vlogs aqui do canal, lá no meu Instagram, nos stories. Então fiquem de olho e me deem sugestões também de conteúdos que vocês querem ver sobre isso, né? Sobre alimentação, sobre saúde. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!